crianças, tudo bem? Hoje a Protamires voltou com uma novidade. Nós vamos cantar o nosso Boa Tarde com a música da Onça Pintada. Quem conhece? É nova? Então eu vou ensinar, tá bom? É assim, ó. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi a Protamires que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pega essa lagarta pela ponta da orelha. Segura na ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi o Bernardo Melo que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pega essa lagarta pela ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi o Enzo que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pega essa lagarta pela ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi a Bela que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pegue essa lagarta pela ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Quem foi? Foi o Bernardo Santin que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pegue essa lagarta pela ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi a Catarina que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pegue essa lagarta pela ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi a Antonella que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pegue essa lagarta pela ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi o Enzo Napo que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pega essa lagarta pela ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi o Eduardo que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pega essa lagarta pela ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi o Bento que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pega essa lagarta pela ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi a Rafaela que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pega essa lagarta pela ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi o Antônio que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pega essa lagarta pela ponta da orelha. Ai! Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi a Alice que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pega essa lagarta pela ponta da orelha. Onça pintada, quem foi que te pintou? Foi a Maia que por aqui passou. Tempo de areia fazia poeira. Pegue essa lagarta pela ponta da orelha. Ai, minha orelha! Vamos começar a nossa rotina? Então, hoje é quarta-feira, dia 6 do mês de maio do ano de 2020.
Hoje nós vamos começar a nossa rotina ouvindo uma história. O nome da história é O Guarda-Chuva. Vou deixar o link para vocês, tá bom? Depois nós vamos ter uma proposta. Depois nós vamos fazer a atividade da apostila. E por último, eu vou deixar um desafio. Quando vocês forem ouvir a história, o guarda-chuva, procurem observar por onde esse guarda-chuva ele vai passar, tá bom? Depois que ouviu a história, nós vamos fazer a proposta de pegar papéis e picar esses papéis. Ó, fica bem pequenininho, ó. Rasga assim, ó. Vamos rasgar os papéis. A Tamires já picou alguns. Ó. Olha o barulhinho que faz. Depois que tiver um monte de papel picado, nós vamos brincar com esses papéis picados. Nós vamos imaginar que está chovendo. Você tem guarda-chuva? Então pega o guarda-chuva. Também dá para fazer, essa proposta dá para fazer na hora do banho. Pode levar o guarda-chuva para dentro do banheiro e brincar com ele na hora que for tomar banho, tá bom? Imagine que é uma chuva, leva o guarda-chuva para você se proteger. A Protamires pegou o meu guarda-chuva, porque eu acho que vai começar a chover. Então, com esses papéis, eu vou fazer chuvinha, vou jogar assim, ó. Ai, se protege da chuva, se protege da chuva. Olha quanta chuvinha, a chuva tá forte. Pode fazer muitos, mas muitos papeizinhos picados para ficar bastante essa chuva, tá bom? Depois que eu brinquei de chuvinha, eu vou pegar a minha apostila. Vou pegar a minha apostila na página 8. Ó. Cadê? Não sei se dá pra ver aqui, ó. Página 8. E nós vamos colar esses papéis picados para representar a nossa chuvinha, tá bom? Eu vou pegar uma folhinha branca aqui, vou passar a cola, uma atividade de colagem, então nós vamos precisar da cola. Então, eu vou passar um pouquinho de cola na minha apostila. E vou colando esses papeizinhos. Depois que você colar, pede ajuda da mamãe e do papai para desenhar um guarda-chuva na sua apostila, tá bom? Ó, eu vou colar esses papeizinhos. Vou fazer uma chuva colorida. Tá chovendo muito na minha folha. Será que ela precisa de um guarda-chuva? Pronto, colei. Olha quanta chuva veio parar aqui na minha folha. Vocês vão fazer na apostila, tá bom? Essa colagem. Depois que eu terminei a minha atividade, eu vou dar
o desafio. O desafio é observar um dia chuvoso, mas se por acaso não estiver chovendo, vocês podem estar colocando uma música com som de chuva. E aí aproveita esse momento para estarem relaxando, fazendo massagem. Eu tenho essa bolinha aqui em casa e eu uso para massagear o meu corpo. No fim do vídeo, eu vou deixar um link com algumas sugestões de atividades para fazer em dias chuvosos, tá bom? Agora aproveitem esse momento para relaxar. Eu vou colocar minha musiquinha, porque não está chovendo aqui, tá? Então eu vou usar a música com o som de chuva. Tá ouvindo? Fechem os olhos. Começa massageando a cabeça. Vai descendo o rosto. Sinta a massagem. Olha que barulhinho gostoso de água caindo. Aproveitem esses momentos, tá bom? Por hoje é só. Um grande beijo e até amanhã.